Brigada Rock da Gazeta, Andréa Cordeiro, Tavares, do Bloco Tavares, Thiago Cerqueira. E o Calima, Rita, não tem culpa, pelo Gomes, nossos próprios jurados. Davi, nosso muito obrigado, equipe do Capes, a Thelma, a Andréia, a Yudi, a Betsy, a Elisa, a estagiária Cristiane, também José Hilda. Também o nosso muito obrigado, deixou também aqui, pelo apoio maravilhoso, a Prefeitura Municipal de Irará, que vem lá para a gente. Também, Secretaria de Saúde.